everyone. Porta B, né? Go bem, o response. Go. Tem janela. Porta. Eu tô escuro. Dois base subindo. Tomou HS. Buraco. Porta. Boa moragem. Com respawn fundo. Vai fundo que nós flash. Quer dizer, não flash não, que não tem flash. Dá flash aí pra eles, guys. Uma flash. Tem carro, acho. Flash fundo pra mim aqui. É rush fundo. Eu flash. Pode flashar. Um bunker. Tem costas ou não? Não. Olha o fundo, hein? Da base. Fala aqui, ó. Pegou 35 no bloco. Tem cara no chão aqui. Ô, Léo, instalou o TS já? Instalei.
Um banco. Deixa que eu pego ele, de fundo aqui. Ele tá bunker? Tava bunker. Tá, solta. Só vi um agora. Vou subir um. Só um. 20 de vida, velho. Ah, me pegou no B também. De... Cadê? Tem um rushando escuro baixo com a minha K. Já passou aí, verde. Pera então. Isso mesmo. Três horas, amiguinho. Uhum. Tô sabendo. Vou catar aqui então. O fundo tá vindo, parceiro. Tá leva, né? Tá tudo emparelhando. Forçaram? Sim. Cara, vamos juntar e entrar B. Tem um aqui pra minha esquerda aqui. Flashback. Direito, quer dizer. Puta que travada. Onde é que ele tá? Tava pra minha direita, mas já correu pro carro aqui, eu acho. Passa, passa, vamos, passa. Alp carro. Não tem tempo que eu não jogo esse mapa, cara. Vai guardar não, safado. Tá dentro da B lá, Sam?
Vou fundo aqui. Entrar lá? Tem onde? Tem um carro ali morto. Passou por rampa. Sim. Deu a cara aqui ainda. Smoke a varanda. Boa. Tem varanda avançada ou não? Ah. Eu vou entrar lá, Turco. Tem meio e tem varanda avançada. Vou tentar abrir varanda, amigo. Não tem medo não. Acho que eu vou. O cara recuou já a bomba aqui na... Ele tá pra direita ali, na caixa da direita. Não bombear. Tá o outro fundo. Pode entrar que não tem ninguém aí. Para de... Caralho, filho da... Três cego. Vai varando vocês três, a gente vai fundo aqui, os outros. Vai, Zé. Vai, mano, tira o dedo do cu. Eu não vi o cara ali, mano. Entendi. Tava atrás da porta o cara. É que era um dele. Não olhei, não olhei. Eu faz tempo que eu não jogo esse mapa, nem sabia desse pixel. Puxa bem. Quarenta e um. Matou. Terrorist
Porra, ai papai, andando. Forçado? Tá forçado. Tenta passar rápido, varanda aí. Dá cobertura aí, turco. Eu vou olhar meio aqui. Boa. E um profundo, avançado. Tinha um aqui de... Tava pra onde? Fundo de alto. Oh, caralho. Vou correr pra parede. Mata ele no final do... Tá no bunker ainda? Tava no bunker ainda? Tava saindo, mano. Falta B aqui pra nós três. Vou tentar pegar o meio aqui. Um só B, um só B. Não, dois, pra direita e pra esquerda. Olha a smoke pra mim. Tranca. Tá aí. Aceita um drop aí. Dropa pro usar aquele que é o... Ih, ficou uma caça sem alguém pra... Pega a arma, Léo. Vai tomar uma bala, tá? Oi. Tomei já. Eu tinha baixado o TS turco, mas não instalei ainda. Tava tentando lembrar minha senha. Não lembrei. Eu tava fumando, tá respawn, meu amiguinho. Vai fumar. Tá, vai ficar. De boa. O cara chegou 2 dias antes de mim, velho. Smokado aqui. É no meio. Puta, bangado.
Tá no meio aí, velho. Tem um porta meio. Tem que ser um pouco mais ágil, amiguinho. A gente tá entrando na porra da B, você tá aí. O último é B menos 85, cara. Pistola mata. 85, menos 85. Meu Deus, cara, que tela, irmão. Vou tentar abrir esse meio com uma flash. Hop no meio. Ah, esse cara tá cagado demais, velho. 20 de vida. Vai se fuder. Tô na rampa e eu subindo. Tô cego. Sem barra, sem barra. Posso ficar com a varanda? Pode ficar. Também. Do not be afraid. Let's go. Mais 2B, 2B, 2B. Sabe se passou varanda? Tudo fundo. Mais dois fundos. Mano, ó, fundo. Ô, caralho. A famas no fundo. Esse cara tá cheatado, velho. Famas acho que não pegou, não. Ah, velho, marcando ali, não acredito. Um lixeiro e um profundo. Porta dupla. Como assim, velho?
Três fundos. Entraram o beijo. Mas você tem... Posso saber contigo, Turco? Não, não, não. Realmente no fundo o outro. Tá com 13. Tem aqui na varanda, peraí. Varanda, varanda. Bomba aqui. O último tá com 13. Bananinha é bomba, hein? Vou ter que bombear. Flame smoke. Tá no fundo, lá no bunker. Tirei a cara. Voltei pra bomba. Tá bunker. A hora que acabar o tempo eu como ele. Dá da volta à varanda, tô escondido aqui, bom. Daí, Marco.
Ajuda lá, verde, vai lá. Tem pra onde? Vamos pro meio. Varanda. Vai passar tudo varanda, velho. Sim. E aí, tio? Beleza. Tranquilo. Foi pro Guarujá? Foi. Foi, Guarujá. Vou meter um rush fundo aí ou... Tem que smokear meio só. Eu smoke meio só. Tem que forçar não, né, John? Pô, tem no sábado. Quer perder. Opa, B aqui. Puta merda, pulando nas tuas costas. Oh, virou todo mundo global aí nesse tempo. Ah, deve ter sido, mano. Eu joguei uma semana. Escuro alto, não é? Um no fundo. Um no fundo. Smoke. Tá 20 de vida no passou teste. Bombe. Bomb da corrente de vida, até. Bomb, carro. Acho que pulou meio aqui. Peguei. Um varando. Desceu aqui na base. Pegou varanda? Voltou pro bomb o cara. Virou todo mundo global então. Jogaram só MM. Só MM, foi numa noite praticamente. A gente ganhou uma. Não, em duas noites que a gente ganhou tudo. Uma ganharam fama, tudo. É... Não, não tem mais, tem uma. Jogou uma, sei lá. Ah, tem uma M4 no chão já. Partidas, beleza. Em dois dias e. Pegar a varanda já. Uma em 10, assim. É. Ah, fechou um lápis com 5 daí. Eu tô jogando, mas sou horrível. Tô horrível. Não tá olhando meio. Passou a varanda? Tem um no fundo. Sem noção nenhuma. Na hora de pegar os bagulhos, tá foda. Varanda 1. Ah, mas ele pega rápido. Tô com a varanda na varanda. Desceu meio. Lagou. Varanda. Passou uma varanda? Alguém olha o B? Aí. Não sei se esse cara passou varanda, não pegou não? Passando pro bomb. Desculpa aí. Não passou ainda. Quer olhar costas então? Pronto, pega a pistola, pega a pistola, pega a ganhou, pistola. Ganhou, ganhou, já, ganhou já. É, não. Mata ele, mata ele. Tô de alpe, não queria arriscar. Entregar uma alpe. Uma semana sem jogar é foda. Não tem mais noção de strafe, não tem mais noção de nada. B?
Tá no chão. Ai, ai. E o Dead? Não jogaram mais também, é jogar. Eu tenho. Jogamos um dia só. Já tá o level 5. Level 5? Tá louco. Cara, fica uma semana fora já era. Não, só varanda. Ô, meu, tô cegaço fundo. Parece só eu ali, o choque está pegou um tiro. Eu parei de ficar na... Acho que tem uns mais três um fundos. Tiro. Vai passar já. Tomou tiro no lado. Ai. Um tiro no bunker. Aí o Shox não apareceu, não vi. Não falou nada. Não, nem ontem, nem hoje. Mas ele não tá viajando, hein, não? Acho que não. É, ele ficou sexta. Sexta de noite em casa? Agora eu vou jogar. Ele ficou quinta e sexta em casa. Eu tava meio brigado, eu acho. Eu vou agora jogar direto. Minha namorada vai fazer um concurso agora. Vai só estudar. Vou ver ela só no. De sábado pra domingo só. É, você tá louco, bicho? Tá louco. Qual que ela vai fazer? Ministério Público. Quanto que é esse aí? Como assim? O que que deu? Ó, você te metiu na metade da minha vida, só isso. Cara, deu alt tab aqui, foi mal. Primeiro tem varanda, varanda, dois varanda. Ia fazer não, vi que saiu a inscrição, mas eu tô escutando. Puta pariu, velho. É que ela é advogada, né? Ah, tá, vai fazer pra ela nível superior. Isso. É isso. Tem varanda. Não me interessa também, se passar tá bom. Tem um meio. Fala dos não sou meio não. Que pistol, velho. Cara, vai alguém pra B, velho. Vai B, Lando. Vai B. Matheus. Plantando B, plantando B. Tem a bang. Banguei uma. Tem 10 de vidas, né? Tem aqui na porta, eu acho. Os caras estão na smoke, mano. Matou? Pô, jurei que tinha ouvido esse cara na smoke, velho. Ai, ai. Se tu não me der aquele TK, eu matava o cara do meio, velho. Porra, cara, que merda que foi essa? Travou no final do outro round, eu não sei se alguém me telou, viu? TKzão violento. Sal de drop? Pegou o meio. Bastérrimo. Ah, tem meio, escuro baixo, filha da puta. Mal, caguei com o round. Vai subir varanda. Passando varanda? Não comunicação nenhuma. Já que tá C4, vai. 5 de vida, 5 de vida. C4 é do céu. Mais um lá, mais um lá. Não faz barulho, velho. Um dia eu aprendo a jogar assim.
falar, antes o cara tá, eu vou ficar varado. Dropa aí, Twitch, uma M4 aqui. Aqui, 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 aqui. Cego. Não sei se passou porque eu fiquei cego, velho. Grenade out. Tá na base. Não, na base sou eu, na base. Ah, tá. Valeu aí. Era disso.